Pra dar o um mais. Tá, tá ruim. Tá filmando. Tá filmando? Eu pra cá aqui. Essa é minha filha, ela, só. Não é? Mergulhar assim. É, mergulha aí. Não, só, eu tenho que. Eu não posso mergulhar. É, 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 é. É o meu sonho que eu ia ter. Tá? Onde é que tá a rocha? Hello, Will. Só tem um. Mas o que não está ali, cara? Não tem rocha, querido. Tá só? Eu vou mandar, só. Mas está muito frio. Dá a frita fora, para sair e não acontece. Vem aqui e encontra lá a rocha. Deixa eu ficar ali a máquina, Will. O próximo que vier, eu não tenho ali a máquina. Claro. Tá bom. Se eu vier para aqui, eu vou fazer. Daqui a um bocado aparece aí alguém mandar por cabeça. Esta aqui bateu.